Seja bem-vindo ao canal! Provavelmente você já assistiu vários filmes sobre temáticas extraterrestres, sobre aliens invadindo o mundo, principalmente os norte-americanos, mas você já pensou como eu seria o contrário disso? Os humanos invadirem Marte ou um planeta chamado Planeta 51? Então, hoje o canal vai falar sobre esse filme magnífico de animação Planeta 51. Eu praticamente adorei esse filme pelo fator que é difícil encontrar filmes que mostram ao contrário de tudo. Por exemplo, um astronauta chegando em Marte. Exemplo. Já vimos sondas lunares indo para Marte tirar fotos, mas já pensou se existisse mesmo vida fora da Terra? Isso seria magnífico. Então, Planeta 51 é um filme que mostra como seria a recepção do astronauta pelos extraterrestres. O astronauta saiu da Terra, foi para Marte e nisso, chegando lá, descobriu que a povoação alienígena existe. Existe muito bem. Praticamente é um Estados Unidos dos anos 50. As músicas dos anos 50, o jeito de vestir dos anos 50. Os carros é voador, até hoje que a gente nunca teve carro voador, infelizmente. Prometeram pra gente desde os filmes de Volta para o Futuro. Basicamente, o astronauta precisa se salvar dos militares que querem usar o cérebro dele como pesquisa. O cientista maluco que quer arrancar a cabeça de todo mundo de cérebro. E nisso, uns anos antes, os norte-americanos mandaram Hummer, esse pedacinho de metal, é um carro automobilístico pequenininho que descobriria um solo lunar ou solo de outros planetas. Só que ao invés de mandar fotos da população alienígena, ele mandava só fotos das pedras. Isso que o astronauta deu uma bronca pro Homer. Se tinha uma população, porque ele não tinha mandado as fotos ainda. Só que o Homer foi praticamente sequestrado pelos militares e colocado dentro da Área 9, que é consideravelmente no mundo aqui, Área 51. Quer dizer, se existisse Área 51. Enquanto o foguete estava entrando em órbita no planeta, um jovem alienígena, quer dizer, um jovem humaninho verde, estava trabalhando no seu planetário, no local onde tinha estudos do universo. Mas para ele, o universo só tinha 800 quilômetros. Aí as altas aventuras começam, porque aí o astronauta chega no planetário escondido, porque a nave espacial, por incrível que pareça, caiu bem no terreno do pátio da casa do guri. E aí o astronauta teve que fugir dos militares e da população, que se assustou. Basicamente tudo que aconteceria na Terra. E aí o militar foi direto para o planetário se esconder. E aí começa que o garoto tem que esconder o astronauta dos militares também. E aí o amigo do garoto que trabalha no loja de bi, que ama assuntos sobre alienígenas, também se envolve. O filme que é mais engraçado, o filme que parece no cinema, no filme, que é os humanos vestidos de alienígena, de um ET, que saem raios dos olhos, para eles. Praticamente, nós humanos tiramos os raios dos olhos e transformamos eles em zumbi, porque a gente comemos o cérebro deles. Uma das melhores cenas do filme que eu acho muito incrível é a cena do cachorro, que é praticamente um alien, literalmente o alien. Claro, o filme da alienígena. Não, o alien, tipo o filme do Aliens Predadores, que solta um ácido e ele corre atrás do carteiro, que é muito engraçado. E o fato muito estranho do filme é que os extraterrestres conseguiram não libertar o humano para voltar para a Terra tranquilamente. Seria o contrário aqui na Terra, porque aí os militares e os cientistas usariam muito mesmo e não teria um pé para trás para deixar o próprio extraterrestre fugir. Cenas de referências ao clássico dos cinemas, como o ET, o Contato Terceiro Grau e Cantando na Chuva, que são filmes sensacionais que rodaram o mundo inteiro e o seu fundo do tempo. E aí, pessoal, então esse foi o filme Planeta 51. Se você gostou, curta aí. Aqui vocês vão ver em algum lugar aqui vídeos sobre ETs que eu fiz. Tem também o Operação Prato, que é uma operação que aconteceu no Pará. Dá uma assistida aqui, muito bom. E também do Casimiro de Abreu, uma história muito incrível no Rio de Janeiro, que deixou muita gente perplexa e boba ao mesmo tempo. Então, curtam aí a página, compartilhem, se inscrevam no canal, deixem o seu like e até a próxima.